conseguir, eu vou ficar hoje só sentadinho, não, prometo. Quer mais? Então é o seguinte, nós hoje temos aí a presença do Dr. Roberto de Paula, que vai bater um papinho com vocês inicialmente. Mas antes de mais nada, eu gostaria de convidar aqui o senhor Frederico de Oliveira, representando o consulado do Brasil em Nova York, consulado que está patrocinando esse evento. Ele vai dar uma palavrinha para vocês e vai se apresentar, tá bom? Tem várias das atividades, como é o Summer Camp, que acontece todo verão. Esse vai ser qual edição? Quatro anos. Tá. E o contador, assim, também, desde o ano passado, foi uma coisa que teve uma repercussão muito boa. Mas eu fico lá, fala comigo em inglês, eu fiz que eu não entendo, eu só aprendi com a Cris, eu fiz que não entende, repete em português, e assim vai. Ele se comunica perfeitamente em português. E engraçado que chega uma fase que a criança sabe distinguir com quem ela tem que falar o quê. Ele pode estar conversando comigo, com a minha vizinha, ao mesmo tempo, português comigo e inglês com ela. Ele tem 3 anos. Você acha, Gabriel? Mas o ratinho, você ouviu falar do grande urso esfomeado? O que é esfomeado? Que tá com fome! É um urso bem grande que tá com fome, Vitória! Cadê o urso? Anda na cirandinha, vamos todos ir andar. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas era pouco e se acabou. Por isso na vitória faz favor, entra na roda de um verso bem bonito. Diga adeus e vá-se embora.